Olá, gente, tudo bom com vocês? Eu sou a Sônia e esse é o canal Costura Descomplicada. Hoje nós vamos fazer essa saia aqui, saia conhecida como saia Três Marias ou Três Babados. A modelagem todinha vai estar aqui nesse vídeo e a costura também. E se você gostar e lhe servir esse vídeo, compartilha com as suas amigas, ativa os sininhos das notificações para você não perder nenhum vídeo. Então, bora lá para o tutorial. Então vamos lá, gente, começar a nossa modelagem. A modelagem da nossa saia. A primeira coisa que eu venho fazer aqui, gente, eu poderia cortar direto no pano, mas bora fazer a modelagem para você fazer outras saias, tá? Então a primeira coisa que eu vou fazer aqui, o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar o comprimento que eu quero a minha saia. Então eu quero a minha saia com 90. Não, 102 centímetros. Então, vou marcar desde aqui até o 102, onde acredito que não tá dando para vocês ver. 102. Pego a minha, meu esquadro e venho e marco aqui, ó. Tá dando, vou trazendo para vocês verem. Então, gente, esse aqui, ó, esse aqui é o comprimento da minha saia, que é uma saia longa, tá? Vou fazer uma lista aqui. Agora que eu lembrei que eu vou deixar uma medidinha aqui, então eu vou descer aqui 4 centímetros, porque eu vou usar ele bem aqui. Só pra sobrar aqui, tá, gente? Então, gente, nós vamos... Vocês sabem que a saia Três Marias, ela é o quê? Ela é três folhas. Deixa eu mostrar aqui pra vocês uma coisa. Olha, essa que eu vou fazer agora é parecida com essa. Olha, gente. Tá aqui um folho, mais estreito um pouco. Tá aqui o outro e tá aqui o outro. Esse aqui, não sei se dá pra vocês ver, que é muita estampa. Esse aqui eu fiz maior. Se eu não me engano, eu fiz de 42, 45, nem sei mais. Aí, esses outros dois... Eu fiz do mesmo tamanho. O que eu quero dizer com isso? É que eu posso pegar os meus três folhos e fazer do tamanho que eu quero. Essa saia que eu vou fazer agora, eu vou fazer os três folhos do mesmo tamanho. Mas essa aqui é diferente, eu posso brincar. Eu posso colocar o folho menor aqui, se bem que o menor eu não acho bonito. Vai ficar em cima do bumbum. E eu posso brincar com o tamanho dos folhos. O importante é que são três. Um aqui, outro aqui, outro aqui. Três. E esse que eu vou fazer é de elástico também, igual esse aqui, ó. Esse aqui é elástico. E esse aqui, ele tem um forro. Inclusive, eu botei desse jeito assim, mas a gente faz embutido, tá? Eu coloquei esse assim, não sei nem por quê. Acho que eu não me liguei. Tá, aí eu tenho essa, que é desse... O babado maior tá pra cá e os menores estão pra cá. E eu tenho essa, tô mostrando pra vocês, pra vocês saberem que não precisa se prender a uma maneira só. Pode fazer o jeito que quiser. Aí tem essa outra aqui, gente, olha. Essa outra aqui, percebam uma coisa, eu fiz ela de zíper. Se vocês quiserem outra aula eu fazendo ela, eu faço. Ó, de zíper na lateral, zíper invisível, o coizinho, tá? Ó, coizinho de... uns 4 centímetros, fiz as pencezinha, né, que é a partezinha do bumbum, para fazer o formato do bumbum bem direitinho, e aí, essa aqui, ela ficou a largura certinha do meu quadril, quadril aqui e a cintura aqui, ficou certinha a minha cintura. Então, o que que eu fiz aqui? Eu não coloquei elástico, mas eu tive que colocar o zíper, senão não entrava em mim, né?
E aqui um babadinho, aqui outro babadinho, aqui outro. Tá do meio, tá também, aqui tá maior um pouquinho, então eu posso brincar. Esse tecido aqui é um crepe. Esse aqui é uma viscose. E o que eu vou fazer também é um crepe. Só que é um crepe bem, olha, bem gostosinho. Então eu também posso usar vários. Na descrição do vídeo vai estar lá quanto que eu usei de tecido e o nome do tecido certinho, tá? Então bora lá começar a fazer a nossa modelagem. Pega lá o teu papel. Ó, dividi assim o papel, ó. Dividi não, dobrei. Que aqui vai ser a dobra do tecido. Mas também eu poderia nem dobrar. Só botar indicando que aqui é a dobra. Então chega de conversa. Bora lá. A medida aqui já deu 102. Aí eu pego, gente, 102. Eu pego esse 102. E eu vou dividir ele, esse comprimento, por 3. 102 dividido por 3 vai dar 34. Então, gente, eu quero cada parte dos meus babados que tenha 34 centímetros de altura, tá? Então, eu vou colocar 34 centímetros, só que eu vou deixar logo aqui 4 centímetros aqui em cima, que esse é o primeiro babado, tá? Eu vou deixar 4 centímetros, 5 centímetros, eu vou deixar aqui em cima, que vai ser 4 centímetros é suficiente? Não, vou deixar 5. Que vai ser, gente, aonde eu vou colocar o meu elástico, tá? Por isso que tem isso aqui. Porque depois eu vou fazer o quê? Depois eu vou fazer assim, né? Colocar meu elástico. Depois vocês vão ver. Então, agora eu passo um risquinho aqui. Tá, aqui é o elástico. Pronto. Aqui a dobra do tecido, tá, gente? Dobrado. Aqui a dobra. Nós vamos fazer, nós vamos tirar agora. Isso aqui que nós vamos fazer agora é 1/4 da saia, tá? Olha, ele aberto, ele vai dar uma banda, né? E aqui 1/4. Esse aqui é 1/4, tá? Divididinho no meio. Aí, gente, olha. O meu quadril... Tirar ao vivo. Meu quadril, gente, deu 105. Folgado, mas deu 105. Aí, o que é que eu vou fazer, gente? Eu vou pegar... Cadê? 105, não foi que eu falei? 105. Eu vou colocar aqui, daqui da dobra até aqui. Deu, gente, 26 centímetros, tá? 26 centímetros. Aí, pra ficar a folguinha, pra não ficar apertando, porque aqui vai ter um elástico pra entrar benzinho, aí eu botei 27, tá? Coloquei 27 centímetros aqui nesse primeiro babado. Aí, gente, nesse primeiro babado, eu vou aumentar o quê? Eu vou aumentar só mesmo a costurinha. Eu quero ele bem, eu vou aumentar aqui só a costurinha. Então, a costura um pouco mais. Então, se ele deu aqui 27, aí para entrar no meu corpo bem, eu vou aumentar o quê? 1, 2, 3, 4. 4 centímetros já tá ótimo. 4. É, 4 centímetros. 5. Vou arredondar. Vou aumentar aqui 5 centímetros. Então, o meu primeiro babado, ele vai dar 32 centímetros, porque ele vai ter elástico. Se não tivesse, viu, gente, a minha medida é bem aqui, ó, é 26. Se não tivesse elástico, aqui é a medida do quadril, não é da cintura. Eu vou tirar aqui porque quando eu vestir, o que é que tem que acontecer? Passar no meu quadril. Passou no quadril, a cintura depois eu ajeito com elástico. Se eu fosse fazer aquele modelo que eu mostrei ali, eu iria dar o desconto aqui e ia colocar a minha cinturinha aqui, fofinha aqui, tá? Então, eu já achei aqui
eu quero 32 centímetros esse primeiro babado, a largura, tá? Então, a altura, quanto foi que deu a altura? 34, não foi? Vocês lembram? 34, deixa eu marcar logo aqui. 34, todos eles vão ser 34. O que eu aumentei aqui foi a parte do elástico. 34, 34, tá? 34. Deixa eu fazer logo essa marcação aqui, pra vocês não se perderem. Primeiro babado. Primeiro, tá? Aí, depois eu aumento ali. Agora fazer logo a altura dele. 34. 34. 34. Segundo babado. Aqui o terceiro. Tem essas duas listas, mas não vão se confundir não, tá, gente? Que eu aumentei pra ali pra cima. Isso aqui, o desconto daqui, eu botei pra ali. Então, o que eu tenho que achar aqui é, de novo, 34. Depois eu aumento um centímetrozinho pra costura, tá? Depois vocês vão ver. É aqui nessa linha aqui. 34, nessa linha, tá? Terceiro babado. Então, tá. Aí, o que eu falei pra vocês, que eu já achei... Eu já achei a minha medida aqui, que foi 26, aí eu acrescentei mais 5 centímetros para ficar a folguinha, né? E deu 32. Então, deixa eu fechar meu primeiro retângulo aqui. Pode usar só a fita, tá, gente? Não tem problema. Então, gente, olha, aqui tá dobrado e foi até aqui. Isso daqui é um quarto da minha saia do primeiro babado. Pronto, já fiz ele. Agora, e aqui outra coisa, gente. Eu posso fazer a minha saia aumentando só um pouco, 5 centímetros, 10 centímetros. E posso fazer a minha saia aumentando mais, do jeito que eu quiser que ela fique franzida, quiser que ela fique bem rodada, bem franzidona, cigana, eu deixo. Se eu quiser pouco, vou deixar pouco. Vou decidir agora. Deixa eu ver, com meus 2 metros, vai dar pra eu franzir um pouquinho. Então, se aqui deu 32, né? O primeiro babado deu 32, eu vou aumentar no outro o quê? Bora ver quanto a gente aumenta. 10 só, tá bom? Tá. Vou aumentar só 10 no segundo babado. 10, né, gente? Que eu vou aumentar 10 de um lado, 10 do outro, 10 do outro. Já vai dar 40, né? Porque aqui é só uma parte. Tem um lado, o outro, um lado e o outro. Gente, eu sou enjoada. Tá, então deu bem ali. 10. Olha, com a reguinha que eu nem preciso medir lá, é só eu seguir esse quadro aqui. Então, tá vendo, gente? Tá indo uma escadinha, né? O primeiro, o segundo, aumentei 10. Poderia ter aumentado mais, mas tá bom até por enquanto. E aí, esse último babado aqui, gente, olha como sobrou só um pouquinho de papel aqui, não foi? Vamos destacar ele, pra nós aumentar esse menino. Bora aumentar ele. Fazendo dobrado, mas eu nem uso depois ele assim, só tô gastando papel. Não, também pra eu mostrar pra vocês. Então, ali eu aumentei 10. Aqui eu vou querer aumentar aqui.
Deixa eu acompanhar a medida do outro, né, gente? Pra eu não me perder. Então, como eu afastei o tecido, como eu afastei o papel, agora eu cheguei ali a parte do, do segundo. Pra eu vir fazer a lista, pra eu poder acrescentar aqui pra vocês não se perder, tá? Certo? Dobra. Ó, independente do papel tá dobrado ou não, tem que tá marcado aqui. Dobra, que é pra você entender que aqui é a dobra do tecido, tá bom? Então, gente, eu aumentei aqui. Eu aumentei aqui 10. Deixa eu ver quanto dá aqui. Como eu falei, eu posso aumentar o tanto que eu quiser. O tecido é meu, eu que mando. Então, aqui eu vou aumentar 5. Ou 15. Então, gente, eu fui de 5 em 5, né? Eu aumentei aqui quando eu cheguei na minha medida do meu quadril, eu peguei e aumentei 5 no primeiro. Aí aqui no segundo, eu já aumentei o dobro, já aumentei 10. E aqui no terceiro, eu já vou aumentar 15 centímetros aqui. Tá? Certinho aqui, 15 centímetros, já vai dar. Olha. Olha aí. 15 centímetros, tá? Então agora bora cortar. Então, bora lá, gente. Recapitulando, primeiro babado, peguei a medida do meu quadril, não foi da cintura, porque senão não vai entrar, tem que passar aqui pelo lado mais largo meu, que é o meu quadril. Então, peguei o primeiro, a altura 34, a largura deu 26 e aumentei mais 5 centímetros. Isso aqui que tá a mais é o elástico, tá, gente, que a gente vai colocar aqui. Que é a parte do elastiquinho. Vou deixar ele assim por enquanto. Primeiro babado. Segundo babado, ele tem a mesma altura desse, com a diferença que aqui eu acrescentei 5, aqui 10. Mesma largura, ó, da dobra do tecido, que é bem aqui. Tá? Aí eu aumentei e cheguei bem aqui. Aqui é, eu tava acompanhando esse. Não é essa marcação, tá, gente? Esquece essa marcação. É isso aqui todinho, ó. Tá? Deixa eu ver quanto deu. Deu 60. Então, quer dizer, gente, se deu 60, vai dar 1,20 m frente com 1,20 m costa. Haja tecido, né? Mas vai dar. Nossos 2 metros vai dar. Então, tá aqui, tá prontíssimo. Agora, a gente vai pegar o tecido e vai cortar no tecido. O molde já tá pronto. Deixa eu mostrar pra vocês uma coisa. Olha, esse é o primeiro babado. Eu cortei aqui 2 vezes, olha. Aí, pode ver que tem esses pedacinhos aqui sobrando. Ó, tanto aqui como aqui. Isso aqui é 1 centímetro da margem de costura, tá? Que a gente coloca depois. 1 centímetro aqui, 1 centímetro aqui. E aqui tá maior porque o elástico que eu falei pra vocês. Então, tá aqui a primeira parte cortada 2 vezes. Tem 2 vezes aqui, a parte da frente e a parte das costas. E aqui o segundo, do mesmo jeito, já cortei, viu? Isso aqui eu vou ajeitando nos meus 2 metros de tecido. Eu vou ajeitando, tiro uma parte, ajeito, tira outra parte, tá? Para economizar. Vai esticando teu tecido para economizar. Segunda parte. Aí agora aqui na minha última parte, que é a terceira parte, o que é que eu vou fazer? Deixei ela para me cortar para vocês verem. Porque como eu falei,
o meu babado, a largura dele, eu posso determinar o tanto de franzido que eu quiser, né? E aí o meu deu até aqui, se eu não me engano, é menos de 70 centímetros. E aí eu vou aproveitar o resto, toda a largura do meu tecido, porque eu vou deixar esse restinho aqui pra quê, né? Não vou deixar, meu último babado vai sair mais franzido. Então o que é que eu vou fazer? Eu vou usar ele todo, ó. Tá? Deixa eu ver ele todo, quanto é que vai dar. Cadê a fita? Olha, ele todo dobrado no meio, tá dobrado. Auréola com auréola, deixa eu começar a medir daqui. Deu 76 centímetros. Então, quer dizer que eu vou colocar dois pedaços de 1 metro, de 1,48 metros, tá? Vou colocar dois pedaços de 1,48 metros, que é o final do meu tecido aqui. Vai dar certinho pra eu fazer isso, eu vou fazer. Vou colocar aqui em cima, ó. Tá? Coloco aqui em cima, deixo a diferença de 1 centímetro. Olha bem. Na dobra do tecido. Deixo a diferença de 1 centímetro aqui. E eu vou aproveitar esse resto aqui, ó. Pra ficar mais franzidinho. Não vou perder ele. E aí eu tiro um, parte da frente, dois, parte das costas. Tá? Então deixa eu cortar. Então tá aqui a última parte, a terceira parte cortada também. Aqui, ó, duas vezes. Tá? Aí agora eu vou lá pra overlock e vou fechar tudo isso aqui lá. Vou fazer todo o serviço da overlock de uma vez só. Eu vou voltar pra overlock depois só pra colocar o elástico aqui. Tá? Mas eu vou lá, ó. Presta atenção quando for fazer a sua. Eu vou lá na overlock e eu vou fechar aqui, ó. Vou fechar aqui, vou fechar aqui e já vou passar uma costura também aqui. Vou fechar todinha a volta. Não unindo, né, gente? Porque isso aqui vai ser um triângulo. Toda a volta aqui na overlock, já depois dela fechada. Só pra eu não ficar toda hora indo pra lá e pra cá na overlock. Fecho aqui e aqui nas três partes. Aí depois, quando eu tiver na reta, na máquina reta, que eu mostro pra vocês. Que eu vou fechar aqui o 1 centímetro que eu falei. Um lado e o outro. Nas três partes. Aí depois, no final, eu vou voltar lá na overlock e vou colocar aqui o elástico. Ou então, talvez eu nem use overlock, não. Tem outro jeito também de fazer. Ou a prega, o elástico lá no overlock aqui, né? Dobra, bota o elástico de 4 centímetros. Aí faz a costura aqui, outra costura. Ou então, eu posso fazer assim. Eu vou direto lá pra máquina reta. Dobro aqui os 3 centímetros. Coloco um pra dentro, ó. Meio centímetro pra dentro. Faço assim, faço essa costurinha aqui, ó. Costuro aqui, costuro tudo isso aqui, ó. Mas isso aqui é aberto o triângulo, viu, gente? Costuro isso aqui tudinho. E aí vou, faço aqui tipo um túnelzinho. E depois venho com elástico, deixo só uma brechinha aqui de uns 5 centímetros. E depois venho com elástico e coloco ele passando por dentro. Depois vocês vão ver. Então deixa eu ir lá para o overlock.